Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui no Estratégia Concursos, a mais uma aula aqui no Estratégia para o concurso da Caixa. Nós vamos nesta aula tratar da política de responsabilidade social e ambiental e climática da Caixa, certo? Para quem não me conhece, meu nome é André Rocha, está aqui do lado. Sou professor da área ambiental aqui do Estratégia Concursos e vou acompanhá-los nessa aula de hoje. Essa aula não vai ser muito extensa, não, tá? É uma aula relativamente curta. É porque a política de responsabilidade social, ambiental e climática da Caixa não é tão extensa assim. Eu quero deixar alguns recados antes da gente começar a nossa aula. Primeiro recado: eu não estou ao vivo aqui com vocês, tá? É um holograma, não, é uma gravação, tá? Eu não pude participar ao vivo, é, portanto, eu gravei com antecedência esta aula. Então, se vocês me perguntarem qualquer coisa, talvez eu não consiga responder. Eu vou tentar acompanhar a aula no chat, mas não garanto, tá? É porque eu tenho um compromisso bem no horário, mas aí a gente vai conversando no curso também. No fórum de dúvidas, vocês podem deixar suas dúvidas. Para quem não é aluno, está assistindo gratuitamente, manda lá no Instagram. Eu já faço convite também para todos me seguirem lá no Instagram. Só apontar a câmera do QR Code aí, ó. Meio Instagram é esse aqui, tá? E eu também faço convite para vocês entrarem lá no nosso canal do Telegram. O canal é Meio Ambiente para Concursos ou Concursos de Meio Ambiente, vocês encontram das duas formas. Ou então apontando aqui a câmera também, facilmente vocês vão ser redirecionados para o canal do Telegram. Por que, que é bacana entrar no canal do Telegram? Porque na aula, aqui na descrição deste vídeo, agora, vocês já encontram, provavelmente é, é para encontrarem, o material da aula, ou seja, os slides que eu estou utilizando aqui, certo? Depois da aula, eu vou disponibilizar lá no Telegram o material com as anotações. Ao longo da aula, eu vou fazendo anotações e depois da aula, eu vou disponibilizar esse material anotado para vocês lá no canal do Telegram. Tudo bem? Então, esses recados, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. A aula não fica disponível aqui no YouTube depois da nossa transmissão, então, se você aí não pode acompanhar ao vivo, você vai poder acompanhar depois na área do aluno, fica lá na área do aluno, onde encontra essas aulas, professor? Eu nunca encontro essas aulas de reta final na área do aluno. Você vai lá na sua área do aluno, do lado esquerdo tem assim minhas matrículas. Você clica lá e lá vão ter os cursos em que você está matriculado e vão ter os cursos bônus que a gente oferece, né? Os extras aí, é, por exemplo, reta final para a caixa vai estar tá lá, vão estar tá lá todas as aulas de reta final da caixa, incluindo aqui a minha aula. Claro que não é automático, acabou a aula já vai estar tá lá porque a equipe de edição vai fazer edições mínimas aí para ajustar, colocar a vinheta, a entrada, a final e é, daqui a alguns 3, 4 dias, essa aula já vai constar lá na área do aluno. Tudo bem? Mais um último recado. Professor, quão importante é essa aula dentro do meu edital, dentro da minha prova? Olha, é, eu diria que você vale a pena você estudar uma hora, uma hora e meia, que é o que a gente vai passar aqui provavelmente, uma hora e meia, no máximo duas horas, para acertar uma ou duas questões da prova? Eu acho que vale. Eu acho que vale. Né? São uma ou duas questões ali que são garantidas. Não são 10, 20 questões? Não são. Mas é, não é difícil esse conteúdo. Você, estudando com foco, acompanhando de perto aqui o que eu vou falar, tenho certeza que você vai acertar, acertar qualquer questão de prova sobre esse assunto. Então é uma hora e meia, duas horas que você gasta, mas para ter certeza que você vai é, acertar aí, é, o que vier de questões sobre a política de responsabilidade social, e ambiental e climática da Caixa. tá É um nome grande, né? Mas uh, eu vou abreviar aqui para para a PRSAC, depois a gente vai conversar sobre isso. Acho que era isso de recado, eu vou jogar a vinheta, a gente já começa a nossa aula, desejo a todos aí uma ótima aula, até já. Bora lá agora, pessoal, estudar a PRSAC da Caixa. O que é PRSAC? É a Política de Responsabilidade Ambiental, ou melhor, Social, Ambiental e Climática, que não é exclusiva da Caixa. Assim, a gente vai estudar, claro, que a PR e SAC da Caixa, mas várias instituições financeiras no Brasil, até por exigência da legislação de norma, elas têm que ter uma política de responsabilidade social, ambiental e climática. Então, você vai ver, por exemplo, PR, PR e SAC de outras instituições financeiras, de outros bancos também, certo? Neste momento, a gente vai estudar a PR e SAC da Caixa e a gente vai começar aqui nesse bloco falando sobre, contextualizando o assunto... Trazendo as motivações, por que ela existe e também falar um pouquinho de responsabilidades dentro dessa política. Beleza? Não é um conteúdo difícil, mas eh, peço atenção de vocês. Foco total agora para que vocês não percam nenhum detalhe. Joga na tela para a gente ver no detalhe as principais informações aqui, começando com uma introdução geral sobre esse assunto. Né? Basicamente, pessoal, a gente pode dizer que a PR ela é um conjunto de diretrizes, tá? É um conjunto de diretrizes que tem que ser adotadas, tem que ser respeitadas dentro da Caixa e dos seus parceiros, das suas, dos seus atores que atuam em conjunto com a Caixa. Então, são diretrizes que devem ser seguidas. Tudo bem? Se a banca disser que a PR-SAC é um conjunto de diretrizes, você, sele você seleciona como correto. O conjunto de diretrizes que vai atuar. Vai orientar, melhor dizendo, a atuação da caixa, das empresas, do, do conglomerado todo, em relação a elementos relacionados a aspectos né, sociais, ambientais e climáticos, dentro daquela ideia de, de desenvolvimento sustentável, de sustentabilidade que a gente tem. Tranquilo? Muito bem. Essas diretrizes, pessoal, elas incorporam, segundo a própria política aqui, a responsabilidade social, ambiental e climática, né? Responsabilidade social, ambiental e climática, RSA, que pode aparecer assim também na prova de vocês, tá? Na estratégia, gestão, negócios, produtos e serviços, operações, atividades e no relacionamento com partes interessadas, no intuito de promover a sustentabilidade e o desenvolvimento sustentável. Mas, professor, me relembra aí, me recorda aí o que é desenvolvimento sustentável, o que é sustentabilidade. Pessoal, o conceito mais é, utilizado. Para desenvolvimento sustentável é aquele é, em que as presentes gerações utilizam os recursos naturais, os recursos ambientais, o meio ambiente, de tal forma que permitam que as futuras gerações utilizem esses mesmos recursos com qualidade. Né? Não trouxe exatamente as palavras lá do relatório Brundtland, do relatório Nosso Futuro Comum, mas a ideia é essa. Ou seja, a gente utilizar, o, ter uma relação com o meio ambiente. De tal forma que a gente permita a perenidade dos recursos para as futuras gerações, para os nossos filhos, netos, bisnetos, tatranetos, tetranetos, etc. Tudo bem? Quando a gente fala de sustentabilidade, para alcançar esse desenvolvimento sustentável, tem que se equilibrar três pilares, três braços, três pés. Por isso que a gente fala de um tripé da sustentabilidade. Quais são esses pilares? É o pilar ambiental, naturalmente, né? Ou seja, a gente quer proteger o meio ambiente, o pilar econômico. Ou seja, não adianta só proteger o meio ambiente, a gente quer também se desenvolver, crescer economicamente. Dentro da economia ambiental, se a gente para de produzir, se a gente para o nosso sistema econômico, a gente também vai parar de poluir. Não é? A gente não vai mais produzir efluentes, gerar poluição. Só que será que isso é interessante para a sociedade como um todo? Parar de produzir, a sociedade da forma como ela está estruturada, ela colapsaria. Portanto, a ideia aqui é equilibrar a proteção ambiental com o desenvolvimento econômico. E não só isso. Também a justiça social tem que ser feita. O aspecto de equidade social tem que ser observado. Quando a gente fala de meio ambiente e economia, a gente tem uma íntima relação com a questão social. Pessoas que têm uma condição social mais desfavorecida geralmente são as primeiras a serem impactadas pelos impactos ambientais, pelos desastres ambientais. Naturalmente, são pessoas que têm uma situação econômica também desfavorável, né? Então, tem uma relação próxima aqui. E a gente, nesse processo de desenvolvimento econômico, de desenvolvimento sustentável, de sustentabilidade, tem que sempre é, lembrar da questão social para promover a equidade, ou seja, mais oportunidades para aqueles que têm menos condições econômicas e sociais de se desenvolver. Tudo bem? Então, a política de responsabilidade social, ambiental e climática, ela, é, estrategicamente, está colocada dentro da caixa... Para promover a sustentabilidade e desenvolvimento sustentável, é, e isso não tem a ver somente com o ambiental. Eu quero que vocês tenham isso muito claro, né? O desenvolvimento econômico também está sendo colocado aqui, e social também. Muito bem, essa uh, introdução geral sobre o assunto. Agora, dentro da política, a gente tem duas grandes razões, né? Duas grandes motivações para que exista uma política de responsabilidade social, ambiental e climática da Caixa. A primeira delas é uma exigência da resolução do CMN, que é o Conselho Monetário Nacional, de 2021, segundo a resolução 4945, é, diversas instituições, entre elas a Caixa, precisam ter uma política de responsabilidade social, ambiental e climática. E uma outra grande motivação é um alinhamento estratégico da própria Caixa, né? Segundo a própria instituição, a política de responsabilidade social, ambiental e climática ela está alinhada com o objetivo estratégico de fortalecer a Caixa como um banco social, vamos lembrar do caráter social aqui da sustentabilidade, fortalecer a governança, rentabilidade e eficiência, bem como o posicionamento corporativo de sustentabilidade, que também se aplica aqui à Caixa, que visa maximizar a geração de valor à sociedade e ao meio ambiente, assegurando o equilíbrio econômico, social ambiental e ambiental em suas atividades, produtos e serviços. Ou seja, é uma segunda motivação interna da Caixa afirmando que, estrategicamente ela está alinhada com os princípios da sustentabilidade da responsabilidade social ambiental climática e portanto faz sentido para ela ter uma política desse tipo claro que como é exigido aqui na resolução do CMN ela vai dizer que tem esse alinhamento né as instituições muitas vezes são forçadas a ter políticas a desenvolverem certos programas e aí incorporam internalizam isso dentro das suas Políticas, das suas visões estratégicas. Mas é importante saber dessas duas motivações. Seguindo aqui, vamos fazer brevemente aqui uma questão sobre desenvolvimento sustentável, só para a gente consolidar esse assunto. A Comissão Mundial sobre Meio Ambiente e Desenvolvimento adota a seguinte definição: um desenvolvimento que satisfaz as necessidades do presente sem comprometer as habilidades das futuras gerações de satisfazerem suas próprias necessidades. Foi o que eu comentei há pouco, né? Sobre utilizar é, palavras distintas, né, que eles colocaram entre aspas, porque é justamente a citação aqui da Comissão sobre o Meio Ambiente e de Desenvolvimento. A gente tem o relatório. Bruntland, né? Bruntland. Da Gro Harlem Brundtland, que era a ministra da Noruega à época, da, que chefiava a comissão aqui. É, e, e foi elaborado esse relatório em 1987, relatório denominado Nosso Futuro Comum também, certo? Que traz essa definição de desenvolvimento sustentável. E aí, nosso gabarito aqui tranquilamente, né? Letra B. Seguindo Aqui a gente tem os principais pilares da PRSAQ Previstos no site da Caixa, tá? Por que, que eu gosto de trazer isso aqui? Porque isso aqui, se vocês abrirem a política de responsabilidade eh, social, ambiental e climática, não consta lá, não tem lá os pilares da política ou os principais pilares, não. Só que no site tem, então a banca pode cobrar, certo? São, é, no site tem assim, principais pilares da PRSAC. E aí tem esses cinco pilares aqui, ó: gestão de riscos sociais, ambientais e climáticos gestão de práticas administrativas de cadeia de fortalecimento para governança, ficou cortado aqui, né? Divulgação e reporte de informações, promoção de desenvolvimento sustentável e relacionamento e engajamento com partes interessadas. Ao longo da aula, ao longo do estudo da PRSAC, das suas diretrizes, a gente vai ver que, de fato, esses temas são abordados é, é, ao longo do nosso estudo. Mas a banca pode perguntar sobre pilares da PRSAC e cobrar o que está no site, por isso que eu trouxe aqui. Fechado? Vamos seguir. Para finalizar esse bloco, vamos falar de responsabilidades. Divisão de responsabilidades. Segundo a política, tem responsabilidade em observar as diretrizes da PRSAC os dirigentes, conselheiros, empregados da Caixa e também parceiros, estagiários, aprendizes e prestadores no que couber. Então a gente tem a seguinte situação. Deixa eu colocar uma outra cor aqui, ó. Os parceiros, estagiários, aprendizes e prestadores é eles vão observar as diretrizes no que couber, no que for aplicável para eles. E nem todas as as atuações, as atividades que eles prestam, às vezes vai fazer sentido a política de responsabilidade social ambiental e climática. Agora, nos demais casos aqui, ó, colocar o um, nosso marca texto, os dirigentes, conselheiros, empregados, eles vão sempre observar as diretrizes da PRSAC, ou seja, não é no que couber é sempre, tudo bem? Porque eles vão atuar diretamente com a caixa, né? São dirigentes, conselheiros, empregados, é, num, quando a gente fala de parceiros, de é, contratados por uma contratação mais precária como estagiário, aprendiz, né? É claro que enquanto eles estiverem atuando ali dentro da caixa, eles vão ter que observar também. Mas essa é a redação, essa é a redação, a literalidade uh, da política uh, da PRSAC. Por isso que eu quero que vocês tenham atenção. A banca pode brincar com isso, tudo bem? E aí, seguindo aqui, pessoal, uh, a responsabilidade, por aplicar. As diretrizes da, Percebo aqui era observar as diretrizes, aqui é aplicar as diretrizes nos negócios, nos produtos, nos serviços, em todas as atividades dentro da Caixa, é de todas as unidades da Caixa e do conglomerado prudencial. Aí a gente está falando de é, aplicação por parte das unidades, das é, diferentes unidades da Caixa e do conglomerado. Pessoal, vamos lembrar que a Caixa ela é composta por algumas subsidiárias, né? a gente tem caixa participações, seguridade, loterias, cartões, de TVM, enfim, aqui é uma estrutura básica, né, do conglomerado da caixa, uh, não é objeto de estudo da nossa aula, mas só para lembrar que ele também está aqui incluso dentro com responsabilidades por aplicação da PR sac Fechado, maravilha. Vamos seguindo, ainda sobre responsabilidades, o último ponto que é o seguinte. A norma diz, né? A política diz que o cumprimento das diretrizes da pr não se restringe a condutas e ações tipificadas nos normativos e documentos internos, cabendo a todos os empregados e dirigentes a atuação ativa em qualquer situação que possa resultar em não conformidade aos princípios vigentes. O que está que sendo dito aqui? Está sendo dito o seguinte: olha, não é porque. É, Lógico, que está numa norma, que está numa lei, tem que ser cumprido. Mas não é porque não está numa norma específica que não deve ser feito. Porque é necessária a atuação ativa dos agentes. Olha, às vezes uma norma é falha, ela não prevê uma determinada situação. É, e um agente da caixa, ele se depara com uma determinada situação que ele tem que tomar uma decisão. É, e essa decisão tem que ser. Em prol da responsabilidade social, ambiental e climática. Então, o cumprimento dessas diretrizes não está limitado às normas e nem à política de responsabilidade social, ambiental e climática. Deve haver uma atuação ativa dos agentes sempre que eles observarem uma situação que possa resultar em não conformidade aos princípios da Caixa. Tudo bem? Isso é interessante, né? Pode ser objeto de cobrança da banca. Vamos fazer algumas questões aqui, brevemente, para a gente praticar. Vamos lembrar que a gente não tem questões sobre esse assunto, então a gente está aqui com questões inéditas, certo? Sobre a política de responsabilidade social ambiental e climática da Caixa, julgue o item a seguir. O relacionamento e engajamento com partes interessadas é um dos pilares da PRSA. E aí, será que tá certo, pessoal? Está certíssimo, né? Nós vimos lá os pilares que estão lá no site da Caixa, eu falei a gente ter atenção em relação a eles, né? São cinco os pilares: gestão de riscos sociais, ambientais e climáticos, Gestão de práticas administrativas de cadeia de fornecimento para governança, divulgação e reporte de informações, promoção do desenvolvimento sustentável, que é o que está aqui, relacionamento e engajamento com as partes interessadas. Esses cinco pilares, na verdade, sim, são é, os principais pilares mencionados pelo site, né? É, então tem que, ter, tem que ficar de olho, tem que ter atenção em relação a esses cinco, beleza? Vamos para a próxima aqui. O cumprimento das diretrizes de responsabilidade social, ambiental e climática da Caixa limita-se às condutas e ações tipificadas nos normativos e ou documentos internos. Não devendo os empregados e dirigentes realizar ações que não estejam previstas em norma, normas ou procedimento, norma ou procedimento. Tá certinho, né, pessoal? Claro que não, tá errada, né? Vamos uh, lembrar, recordar que a gente acabou de ver que a atuação deve ser ativa, não se limitando. A redação aos dispositivos legais e normativos. A atuação dos agentes deve ser ativa para evitar situações que é, tenham como consequência não conformidades é, em relação aos princípios vigentes da PR-SAC. Portanto, questão errada. E com isso a gente finaliza esta introdução, este bloco de contextualização sobre a PR-SAC. Espero que tenham bem compreendido. Até o próximo. Olá pessoal, tudo bem? Agora a gente vai falar sobre as diretrizes da PRSAC, da Política de Responsabilidade Social, Ambiental e Climática da Caixa. Nós uh, falamos, quando a gente começa a estudar essa aula, que basicamente a PRSAC era um conjunto de diretrizes, né? Eu até trouxe essa afirmação. Olha, em suma, né, em resumo, a PRSAC é um conjunto de diretrizes a serem obedecidas pelos agentes que tocam a Caixa. Se a banca cobrar dessa forma, considera como correto. Mas vamos entender nesse momento então quais são essas diretrizes, o que de fato a política traz em termos de orientação, né? Porque diretrizes nada mais são do que é, elementos orientadores, né? Que devem ser seguidos pelos agentes. A gente já viu, né? Quem deve seguir é, a PR e saque da Caixa. Tudo bem? Joga na tela para a gente ver no detalhe, começando aqui, olha, é, pelo conceito só de responsabilidade. Vou mudar minha cor da caneta aqui de responsabilidade social ambiental e climática tá Pra gente antes de falar das diretrizes contextualizar aqui novamente eu já falei um pouco sobre R-SAC, mas é bacana a gente reforçar o entendimento previsto exatamente da forma como está dentro da PRSAC porque a banca pode cobrar né pode copiar e colar trazer a literalidade ali da norma né a norma diz que a r que é a responsabilidade social ambiental e climática é um modelo de gestão e realização de negócios da empresa que considera as dimensões né ou que incorpora considerações sociais considerações ambientais e considerações climáticas né dentro do aspecto social vejam só respeito proteção promoção de direitos garantias fundamentais de interesse comum quando a gente fala de responsabilidade social para uma instituição financeira como é um banco, como é o caso da Caixa, né? a gente tem programas sociais diversos. A Caixa, inclusive, é um dos principais bancos no Brasil a promover programas sociais, né? ações de financiamento sociais, a fazer parcerias com o governo em relação a esses programas, por exemplo. Responsabilidade ou considerações ambientais, preservação e reparação do meio ambiente. Recuperação do meio ambiente e climáticas, né? Que tem muito a ver com ambiental, né? Só que, como a gente está numa época em que as mudanças climáticas estão muito em voga, estão muito presentes, essa discussão toda está muito presente, optou-se por separar, é né? claro que quando você fala de proteção ambiental, você pode falar de mudança climática também, mas aqui a gente tem essa a separação né? da, da vertente climática em relação, a vertente ambiental. Claro que tem relação com o meio ambiente, assim como tem a ver com o social, assim como tem a ver com o econômico, mas essa dimensão climática ela vai considerar ó, contribuições institucionais para a economia de baixo carbono, ou seja, que emita menos carbono para a atmosfera, certo? Redução, compensação e redução dos impactos ocasionados por interpéries e alterações ambientais de longo prazo, que é a ideia também de a gente conseguir. É, atenuar, mitigar esses impactos ao longo do tempo. Esse é os processos decisórios, ou seja, tudo isso aqui, nessas né, considerações sociais, ambientais e climáticas, devem ser incorporadas nos processos decisórios a ser, é, que, que, se, que sejam, se façam presente aí na, na caixa, né, como um todo bem como responsabilidade pelos impactos das decisões e atividades na sociedade e no meio ambiente, ou seja, tudo aquilo que for é, decidido, tudo aquilo que for resultado desse processo decisório vai ter consequência e claro que a Caixa também vai ser responsável por isso, ela vai, é, toda ação gera uma, um resultado e quem tomou essa ação é responsável também, ou pelo menos em parte, por esse resultado, certo? Então só recordando um pouco da responsabilidade social ambiental climática e agora a gente entra de fato na questão das diretrizes, por que, que eu deixei aqui? Porque a própria política traz essa divisão dentro lá do tópico de diretrizes que ela traz, esse, esse termo, né? essa definição aí de responsabilidade social, ambiental e climática. E agora a gente vai começar então a falar um pouco mais sobre as diretrizes, é, e é importante mencionar que a PRSAC, ela não traz um tópico assim, olha, as diretrizes da PRSAC são essas e traz, e lista. Não, ela não faz dessa forma, ela faz de uma forma meio bagunçada. Aqui eu trago de uma forma esquematizada para vocês. Mas ela fala assim: "Olha, a Caixa mantém aprimora e implementa a sua política de responsabilidade social ambiental e climática, visando garantir que e aí uma série de garantias, né, ou de elementos que devem ser garantidos pela Caixa, que são nada mais nada menos do que as próprias diretrizes da PRSAC. E depois a PRSAC vai trazer, em, relativamente a alguns desses elementos, algumas dessas diretrizes, algumas considerações mais aprofundadas. Mas que também faz sentido que está relacionado com essas diretrizes, só que ela separa na política. E aqui a gente vai tratar tudo junto para facilitar, para ficar mais didático para vocês. Tá? Então vamos ver quais são é, esses elementos, essas diretrizes. Primeiro, os negócios. É, eu peço que até. Já de antemão, né, vocês tenham ciência de que é uma parte meio chata, meio maçante, porque eu vou basicamente trazer o que está na norma, nas diretrizes, são textos mais longos aqui, né, mas não tem jeito, a banca, se cobrar, vai cobrar da forma como está lá, é importante que vocês se familiarizem com o texto da norma, tranquilo? Agora, claro que eu vou fazer alguns comentários, até para facilitar esse processo de memorização de vocês, e eu já destaco. A importância de prestar atenção nos termos que eu estou destacando aqui, que estão em outras cores. Tudo bem? Então vamos lá. Os negócios, processos, atividades e relacionamentos com as partes interessadas, ou seja, com todo mundo que é, tem alguma relação com a caixa, certo? Eles devem incorporar responsabilidade social, ambiental e climática nessa mesma linha do que a gente acabou de ver para a RSAC, né? De modo a assegurar a atuação e o desenvolvimento sustentável, prezando pelo respeito ao meio ambiente, proteção e conservação dos ecossistemas, recursos hídricos, biodiversidade e adaptação às mudanças climáticas do país. Quando a gente fala de adaptação às mudanças climáticas, é importante lembrarmos do conceito de adaptação. Dentro das mudanças climáticas, a ideia de adaptação tem a ver com a redução, com a diminuição da vulnerabilidade dos sistemas humanos e naturais frente às mudanças climáticas. Como assim, professor? É o seguinte: nós temos determinadas medidas que a gente pode tomar para atenuar, para diminuir as mudanças climáticas, para frear as mudanças climáticas. Essas podem ser medidas de mitigação quando elas reduzem de fato a quantidade de carbono que a gente emite para a atmosfera. Quando a gente muda alguma tecnologia é, que emite carbono para uma tecnologia que não emite ou emite menos, é uma tecnologia mais limpa que a gente chama. Quando a gente aumenta os nossos sumidouros que são áreas, ambientes que removem carbono da atmosfera, como as florestas, como os oceanos. Essas são medidas de mitigação, são super importantes, porque elas vão na raiz do problema, na causa, nas emissões de carbono e também visam a reduzir, a remover carbono da atmosfera. Agora, quando a gente fala de adaptação, a gente constata que nem sempre a gente ou no curto prazo a gente não vai conseguir mitigar completamente as mudanças climáticas. Então medidas para diminuir a vulnerabilidade dos sistemas atuais frente a essas mudanças que já estão acontecendo, elas são necessárias. Então uma barreira que você coloque, por exemplo, numa área sujeita a inundações, as inundações, elas tendem a se tornar mais frequentes com as mudanças climáticas, porque você tem eventos climáticos extremos com maior frequência. Então chuvas mais intensas, então áreas sujeitas a inundações, elas Tendem a se sujeitar mais frequentemente a essas inundações. Então, você colocar, por exemplo, uma barreira de contenção, um dique, para evitar essa inundação em determinada área, é uma medida de adaptação. Você está reduzindo a vulnerabilidade, a sensibilidade daquele sistema específico frente a essa mudança climática. Você está indo na causa, na raiz do problema? Não. Você não está, de fato, atingindo, atacando o problema, mas você está reduzindo a vulnerabilidade. É algo importante também. Então, para combater as mudanças climáticas e os seus efeitos, é importante, são importantes tanto medidas de mitigação quanto medidas de adaptação. Nesse caso aqui, essa primeira diretriz menciona expressamente as medidas de adaptação. Tudo bem? Percebam, pessoal, que, olha, são textos longos. Vocês não vão ter que memorizar. Na verdade, não recomendo que vocês tentem memorizar exatamente como está aqui para todas as diretrizes. Mas tem uma visão geral sobre o tema, uma ideia geral sobre... As diretrizes, porque na hora da prova vocês vão conseguir distinguir o que está certo e o que está errado. Vejam esta primeira, por exemplo. Olha, os negócios, os processos, as atividades têm que incorporar a responsabilidade social, ambiental climática para assegurar desenvolvimento sustentável. Pô, tem alguma coisa muito estranha aqui, né? Muito diferente? Não, muito dentro do que a gente já viu. Então, assim, não precisa necessariamente memorizar exatamente como está aqui, mas tem essa visão geral sobre a coisa, tá? Se tivesse alguma coisa muito diferente aqui, eu comentaria para prestar atenção. Eh, e também na hora da prova vocês têm que ficar atentos, né? Provavelmente, se tem diferente do que você estudou, está alguma coisa estranha ali, provavelmente está errado. Tranquilo? Vamos ver, vamos ver a próxima diretriz. As estratégias devem ser direcionadas a estimular a adesão das partes interessadas. A boas práticas sociais, ambientais e climáticas, além da legislação inerente ao tema. Então, novamente, né? Você está falando de partes interessadas, diversos atores que têm relação com a Caixa. A ideia é que eles sejam estimulados a aderir também a essas práticas e, claro, cumprir a legislação pertinente, nada fora do esperado, correto? 3. A atuação seja pautada na redução das desigualdades sociais. Lembrem-se da vertente social, né, do desenvolvimento sustentável, e da erradicação da pobreza. Percebam que isso aqui tem muita relação com a vertente social, com foco em disponibilizar acesso e oportunidades de desenvolvimento socioeconômico para grupos e, ou indivíduos é, em situação de vulnerabilidade. Nós comentaremos é, mais para frente um pouco mais sobre essa diretriz, porque depois a PRSAC traz um detalhamento. A seca dela. Tudo bem? Mas vocês já aguardem que ela é uma diretriz da PRSAC. Quatro. A promoção da cidadania e do acesso a serviços financeiros impulsione a inclusão socioeconômica e financeira da população. Por meio do fomento, à bancarização. Olha só que interessante. Novamente, né? É, essa ideia social muito colocada aqui. A bancarização é basicamente esse processo de inclusão financeira, né, de. É, é, Educação financeira da população e de permitir que a população tenha acesso a uma instituição financeira, a um banco e usufrua dos recursos e das ferramentas e das oportunidades que essa instituição ofereça. Então, não essa instituição, uma instituição específica, mas que elas tenham acesso a, a, a banco e a informações financeiras a respeito dessas possibilidades. Tudo bem? Infelizmente no Brasil a gente ainda tem uma parte da população né, que ainda não tem esse acesso, é importante que esse fenômeno seja fomentado. Por isso, a colocação aqui nessa diretriz 4. Bancarização, oferta de produtos adequados às suas necessidades, estimula a educação financeira para consumo responsável e consciente. Acessibilidade ao ambiente físico da Caixa. Informação, comunicação a sistemas, tecnologia, serviços e produtos seja promovida, garantindo a segurança, autonomia e igualdade de oportunidades. Essa diretriz 5 também é super importante, né? É, a Caixa ela garante aqui na PRSAC que atua para que as suas dependências todas, todos os seus sistemas, eles sejam que acessíveis, é, claro, garantindo segurança, autonomia, mas que todos, independentemente de é, cor, de religião, de sexo, é, de deficiência ou não, tenham acesso a essas informações é, oferecidas pela, pela Caixa, certo? Vamos para a próxima, a diretriz de número 6, perdão. As ações sociais voluntárias promovidas por empregados Caixa sejam incentivadas como meio de gerar valor para a sociedade. Novamente uma diretriz aqui muito relacionada ao social, né? Então as ações sociais, elas sejam promovidas pelos empregados da Caixa, elas sejam incentivadas. Tudo bem? Próxima. Seja repelida toda e qualquer violação de direitos e garantias fundamentais, atos lesivos a interesse comum e práticas de atos discriminatórios, e seja reprovada toda e qualquer prática que descumpra a legislação ambiental ou climática ou ameace a integridade e o equilíbrio dos ecossistemas naturais. Certo? Bem tranquila também, né? Não tem muito segredo em relação a isso. Claro que toda violação de direito, garantia fundamental, de atos discriminatórios tudo isso tem que ser repelido tem que ser reprovado inclusive o descumprimento à legislação seja ela ambiental climática ou não né mas é aqui aqui está no contexto da PRSAC oito a estrutura de gerenciamento de riscos nós vamos falar mais sobre gerenciamento de riscos já já certo ela deve então identificar mensurar avaliar monitorar reportar controlar mitigar os riscos sociais ambientais e climáticos garantindo o alinhamento à legislação vigente, à estratégia corporativa e às boas práticas de mercado, sendo vedado o relacionamento com partes interessadas para as quais sejam evidenciadas práticas que não estejam aderentes às exigências de caráter social, ambiental e climático. Ou seja, uma parte interessada que não está nem aí, é um parceiro da Caixa que não está nem aí para essas práticas de responsabilidade social, ambiental e climática. Claro que deve ser vedado esse tipo de relacionamento, tudo bem? Alguém que não respeita essas práticas, porque é, as vamos lembrar que as partes interessadas devem ser estimuladas a aderir também a essas práticas. A gente vai falar mais sobre gerenciamento de riscos já já, porque a PRSAC detalha um pouco mais essa diretriz. Tá? Então eu separei aqui um bloco específico para isso. E só para a gente finalizar, temos aqui mais duas diretrizes, né? 9 e 10. A 9 diz que o envolvimento com entidades, e órgãos governamentais e com reguladores seja realizado de modo transparente e colaborativo, assegurando a atuação da Caixa como um dos principais agentes financiadores atenção a essa palavra e promotores de políticas públicas em prol do desenvolvimento sustentável do país, observando, para tanto, os instrumentos e formalidades legais pertinentes. Bem tranquila também, né? É, o que está um pouco mais diferente aqui é a afirmação de que a Caixa é, de fato, ela se auto-intitula aqui, né? ou ela procura assegurar pelo menos que ela seja um dos principais agentes financiadores e promotores de políticas públicas em prol do desenvolvimento sustentável no Brasil. E para finalizar, os pactos, compromissos e acordos firmados pela Caixa, voltados para a R-SAC, sejam firmados em conformidade com os princípios e diretrizes da PRSAC. Nada mais óbvio e evidente, né? Claro que isso deve ser, deve ser seguido, né? Os acordos, os compromissos, as parcerias todas seguindo o que está previsto na PRSAC. Beleza? Tranquilo, finalizamos aqui as 10 diretrizes. Agora a gente vai aprofundar um pouco um ponto ou outro aqui que a PRSAC nos traz. Vamos começar aprofundando a responsabilidade social, ambiental e climática nos negócios, processos e atividades que tem a ver com aquela primeira diretriz. Eu vou pôr assim diretriz 1, um, mas Vamos recordar, já falei sobre isso, quero reforçar que a PRSAC não lista as diretrizes, olha, essa diretriz 1, essa 2 SA3, essa mas olha, essa 1 aqui, ó, os negócios, processos de atividades, com as partes interessadas devem incorporar a RSAC, né? Então esta, este próximo slide aqui vai detalhar um pouco mais essa primeira diretriz. A norma diz o seguinte, olha, a caixa ela atua para promover melhorias contínuas nesses processos, em seus processos como um todo para a redução e mitigação dos impactos econômicos, sociais, ambientais e climáticos, sejam eles diretos ou indiretos. A ideia de melhoria contínua né, é você é, identificar os pontos de melhoria, você fazer avaliações, monitoramento. A gente vai ver depois, em outro momento, em outro bloco, como é, e com qual frequência a PRSAC deve ser revisada, monitorada. E a partir disso, você implementa é, processos de melhoria para que você esteja sempre evoluindo. Tranquilo, né? Também a PRSAC diz que atua por meio da alta administração para assegurar que a estrutura remuneratória adotada não incentive comportamentos incompatíveis. Olha que interessante, né? Ou seja, estrategicamente, a alta administração da instituição deve assegurar que a estrutura remuneratória seja compatível com o que está colocado na PRSAC. Ela não incentive comportamentos incompatíveis. Um funcionário, por exemplo, da Caixa, ele não se sinta compelido, não se sinta atraído em não observar a PRSAC para, de repente, ganhar mais adotando uma postura que vá contra os preceitos, as diretrizes aqui da PRSAC. Tudo bem? É, os funcionários, toda, não só os funcionários, né, mas os parceiros, toda a estrutura remuneratória dos agentes da Caixa deve ser. Atrativa deve ser interessante para que eles é, joguem o jogo, vistam a camisa e entendam as responsabilidades em relação ao ambiental, ao social e ao climático. Tá? Além disso, a Caixa atua na capacitação de empregados, dirigentes, parceiros, estagiários, aprendizes, todo mundo, né? Bem como prestadores de serviços, por meio de prepostos das empresas terceirizadas para a implementação da PRSAC. É claro que a Caixa ela contrata um monte de empresa terceira, pessoal. Empresa de segurança, empresa pra, de TI, né? Para prestar uma série de serviços dentro da instituição. E essas empresas, elas também têm que estar cientes, os seus funcionários também têm que estar cientes, têm que observar as diretrizes da PRSAC. Então, vai ser necessária capacitação também desses parceiros, certo? O que são prepostos, são representantes dessas terceirizadas, né? Muitas vezes. Você vai ter a caixa capacitando os seus é, empregados próprios, os seus prestadores de serviços e representantes dessas empresas terceirizadas vão também se capacitar para que eles propaguem esse conhecimento, essas diretrizes, para os é, prestadores que de fato atuem ali na caixa. Beleza? Tranquilo, né? A Caixa também adota indicadores de eficiência com, é, corporativa que consideram. Os recursos ou uso dos recursos naturais e materiais em sua mensuração. É, todo Toda instituição financeira, todo banco vai se, base, vai se balizar por indicadores, tá pessoal? Indicadores econômicos, de eficiência e uma série de frentes, uma série de assuntos. No caso aqui, o que a PRSAC diz é que dentre todos esses indicadores tem que ter também indicadores de eficiência corporativa, ou seja, tem que ter indicador de recursos naturais que sejam utilizados, recursos materiais que sejam utilizados, água, energia, resíduos, né? Quanto maior a eficiência, menos recursos se utiliza é, para é, uma determinada atividade, certo? Então isso também tem que estar incorporado dentro das medições, das mensurações de indicadores da Caixa. A Caixa também promove programas e ações que estimulem o que visa estimular, né, a preservação do meio ambiente, a neutralização de gases de efeito estufa emitidos pelo banco e ou os seus negócios. Que história é essa de neutralização de gases de efeito estufa, professor? Quando a gente fala de carbono, de gases de efeito estufa, a gente sempre considera o que é emitido e o que é absorvido, tudo bem? Sempre as atividades humanas, elas vão de uma forma ou de outra emitir carbono para a atmosfera, porque é, a gente nosso, nossa sociedade está baseada em um sistema produtivo que, direto ou indiretamente, vai emitir. Mesmo as, as tecnologias mais limpas ainda emitem, dire, indiretamente pelo menos, gases de efeito de estufa na atmosfera. Então você pega lá a energia solar, né, só precisa do sol. É, só que você precisa ter uma placa né, que vai receber uma placa fotovoltaica que vai receber esse sol e vai converter essa energia solar em energia elétrica, por exemplo essa placa ela teve que ser produzida teve uma indústria que produziu essa indústria utilizou que tipo de energia né? é, geralmente uma indústria utiliza aí energia elétrica do próprio país ali convencional é, e, e a matriz energética de eletricidade no Brasil ela não é completamente limpa entre aspas né evidentemente até uma maior parte é energia hidrelétrica no Brasil a gente tem essa particularidade mas ainda tem energia é, por meio de usinas de, de carvão de queima né de combustíveis de é, Gás natural, você tem no Brasil uma parte que é energia eólica, uma pequena parte, uma pequena parte também de energia solar, né? São energia, fontes aí que estão crescendo, mas você tem energias não limpas também nesse meio, tudo bem? Então, não limpas, entre aspas, né? É, e, e o limpas também tem que ser, entre aspas. Então, essa questão da neutralização é justamente esse balanço: quanto que você emite, quanto você absorve. Se você consegue absorver a mesma coisa que você emite. Uh, você nunca vai deixar de emitir, né? Mas você pode absorver a mesma quantidade ou até mais do que você emite, se você promover sumidouro, se você remover carbono da atmosfera, é, compensar, né, plantar é, árvores, vegetação, oceanos, cuidar de oceanos, a gente tem uma série de formas de absorver, de remover carbono da atmosfera. Então, quando você atinge o, a, o zero líquido que a gente fala, é que você está neutro em termos de emissões, é porque você Absorveu a mesma quantidade que você emitiu naquele período. Tudo bem? E você pode estar tá, inclusive positivo aí, né? Mas essa, esse alcance do zero líquido, da neutralidade, ou da neutralização aqui de gás de efeito de estufa, é um objetivo é, de muitos países, né? A gente ainda não alcançou, o Brasil não alcançou como um todo. Tem alguns países que já alcançaram, tá? Mas é um, é um desafio um dos principais desafios né? dentro do acordo de Paris, tá bom? Então, ó, aço, programas e ações que visem estimular a preservação e a neutralização, não que já esteja alcançada essa neutralização, tá? A Caixa atua para promover ambiente de trabalho saudável e seguro para seus colaboradores. Isso aqui também tem a ver com o social, né? Porque a gente está falando aqui de qualidade de vida no trabalho, tá bom? A Caixa adota estratégias para o engajamento de seus fornecedores, ou seja, que eles estejam engajados, estejam em consonância, condizentes com as diretrizes da PRSAC induzindo a adoção de práticas que visem a mitigação das mudanças climáticas e a segurança hídrica, como análise dos riscos e oportunidades e ampliação dos conhecimentos e experiências. Novamente a questão da educação, da conscientização. Avalia a definição de setores restritos em decorrência de aspectos de natureza social, ambiental, e climática para a realização de negócios pela instituição. É, a gente tem né, a caixa fazendo relação com uma série de setores dentro da economia. Tudo bem? E pode ser que alguns setores eles tenham questões particulares específicas em relação a essas temáticas aqui né? então você pode ter um relacionamento da caixa por exemplo com uma indústria de óleo-gás e gás, que é uma indústria que é, que é uma indústria que evidentemente vai emitir gases de efeito de estufa para a atmosfera ou vai contribuir para essas emissões porque ela vai estar tá explorando combustíveis fósseis, né é, e, que vão ser queimados depois e vão resultar em maiores concentrações de gases de efeito estufa na atmosfera. Então, é um setor é, específico relacionado a essa temática. Tudo bem? Aplica regras específicas para aprovação de crédito a depender do cliente, do setor e da operação pretendida, ofertando apoio financeiro condicionado à avaliação de risco social, ambiental e climático, dentre outras avaliações, além do cumprimento de requisito previsto em lei. Então. Regras específicas podem ser adotadas a depender do setor, da operação. É quanto maior o risco. Depois a gente vai ver a questão do risco, né? Geralmente, mais difícil vai ser a aprovação do crédito para essa para essa situação, para esse agente específico, tá bom? Observe a legislação pertinente à responsabilidade social ambiental-climática. Não tem como ser diferente, né? Não tem nem o que comentar isso aqui. Avalia na criação ou revisão de produtos e serviços a existência de impactos sociais ambientais e climáticos e a possibilidade de criação de condições diferenciadas que gerem engajamento em aspectos de ESG, né, que é Environmental, Social and Governance, né, governança social e ambiental aqui. É, então nesse processo de criação ou de revisão de novos produtos né, ou de produtos existentes, se for no caso da revisão, tem que se avaliar quais os impactos envolvidos e, se for o caso, até estabelecer condições diferenciadas para engajar né, em aspectos relacionados a essas temáticas. Realizo o um inventário de emissão de gás de efeito estufa e considero seu resultado em seu planejamento estratégico. O que que é esse inventário, professor? É justamente esse balanço. Né? Eu não falei que a caixa vai emitir e vai, por meio de seus projetos, das suas ações, também pode remover gás de efeito estufa. Ela vai fazer um balanço geral disso. Do quanto ela é emite, de quais qual é a sua pegada de carbono exatamente, e vai quantificar isso. E detalhar isso realmente um, vai ser uma planilha de Excel aqui, basicamente, tá? com uh, esses dados todos. É o que a gente chama de inventário de gás de efeito de estufa ou de emissões de gás de efeito de estufa para que se quantifique. Olha, nesse ano, por exemplo, a caixa emitiu né, direto ou indiretamente tantas toneladas de gás carbônico equivalente. Tá? Geralmente, essa é a medida adotada: gás carbônico equivalente. Por quê? Porque é uma medida para padronizar os diversos gases de efeito estufa que são emitidos na atmosfera. Né? Ah, a gente lembra que há vários gases de efeito estufa, e cada um tem um potencial de aquecimento da atmosfera diferente. Para padronizar, a gente utiliza o gás carbônico equivalente. Tem uma medida que é chamada de GWP, ou seja, Global Warming Potential, né? potencial de aquecimento global, que é característica de cada gás. Por padrão, o GWP do CO2 é 1. Um. Ou seja, é uma convenção que é utilizada. Outros gases de efeito estufa vão ter outros GWPs. Então, o metano, por exemplo, em geral, se considera que tenha um GWP de 28. Tá? Depende um pouco da referência, depende um pouco do horizonte de prazo que você considera, mas geralmente para 100 anos, o metano é 28. O que isso significa? Significa que você emitir uma tonelada de metano na atmosfera é a mesma coisa que você emitir 28 toneladas de gás carbônico na atmosfera em, em termos de aquecimento global, em termos de potencial de aquecimento. A atmosfera vai se aquecer da mesma forma, entre aspas, tá? Por isso que se é, normaliza, se padroniza em gás carbônico equivalente. Então, você emitiu, se a caixa emitiu uma tonelada de metano naquele, é, naquele ano... Vai se considerar que ela emitiu 28 toneladas de gás carbônico equivalente. Tranquilo, né? A Caixa também atua com vistas a contribuir para a promoção do desenvolvimento nacional sustentável. Já comentamos sobre isso. Considerando na aquisição de bens, serviços, obras e no relacionamento com fornecedores alguns aspectos. Quais são esses aspectos? Ó, valorização do ser humano, do equilíbrio econômico-financeiro do meio ambiente. Olha, o social colocado aqui. Ó, o econômico colocado aqui e o ambiental colocado aqui, né? Novamente a questão do desenvolvimento sustentável. Considerando também a promoção da máxima eficiência no uso dos recursos naturais e de materiais deles derivados, também a geração de resultados sustentáveis ao longo do tempo, o incentivo à redução, reutilização, reciclagem, destinação adequada de resíduos. Qual que é a diferença de reutilização, redução, reciclagem, pessoal? Quando você reduz, você deixa de emitir, deixa de produzir, melhor dizendo, né? Então você reduz a sua produção de resíduo sólido. Dentre esses, essas opções, é a melhor. Por isso que ela vem primeiro, que você está reduzindo. Você, ah, pô, vou repensar que eu nem, nem vou produzir, eu vou reduzir a quantidade de lixo que eu produzo. Ótimo, você nem produziu o lixo ainda. Se você produziu, mas você consegue reutilizar aquilo aquele resíduo sólido, né? Ou seja, você utiliza aquele resíduo sólido sem submetê-lo a qualquer tipo de alteração física, química e biológica, você utiliza da forma como ele está, você está reutilizando. Um pneu, por exemplo, um pneu inservível. Você utiliza aquele pneu mesmo para fazer um balanço. É uma forma de reutilização, né? você não mexe nele. Ou então você utiliza esse pneu para uma contenção de encostas. Ou então se coloca lá na pista de Fórmula 1 pra, é, de segurança para os carros é, quando, eles, é, quando tiver algum, ao, né na, ao redor da assim, pista para não. Conter né, os carros ali se houver algum acidente. É, você não está mexendo no pneu, você não está submetendo ele a processos de alteração física, química biológica, ou biológica. Você está reutilizando, tudo bem? Se você diferentemente é, promove alterações químicas físicas e biológicas nesse material, você está é, reciclando esse material. Então você pega esse pneu, para pegar o mesmo exemplo, e você Corta todo esse pneu, você já promoveu uma alteração física. Você vai passar, submeter esse pneu a processos químicos ali, térmicos, né, para esse pneu entrar como um insumo lá de um pavimento, né, asfáltico. Você tá reciclando esse pneu, tudo bem? Você submeteu ele a processos, você tá reciclando. Não é uma boa alternativa, claro, é melhor do que jogar para aterro. Só que é menos bom do que a reutilização, porque a reutilização você não precisa nem mexer, é menos onerosa, tranquilo? E a destinação adequada dos resíduos, se não conseguir fazer nada disso, você destina adequadamente para um aterro ou para algum tipo de tratamento que seja específico daquele resíduo, tá? Bem como a aquisição de bens cujos materiais sejam atóxicos ou biodegradáveis, que favoreçam a economia de insumos e energia, produzam menos poluentes, utilizem o conceito de tecnologia de produção mais limpa, né? P mais L, buscando minimizar... Os potenciais impactos ambientais negativos. Muito a ver com o ambiental, aqui, né? Sem muita, muito segredo aqui, tudo bem. Além disso, deve considerar o um incentivo à logística inversa e a logística reversa. O Professor, será que a banca vai cobrar a diferença disso? Olha, eu acho que não, né? Mas só para vocês entenderem, a logística inversa ela tem mais a ver com a área operacional e financeira. Operacional e financeira. Então, você tem lá uma, uma logística específica do produto, aí chega lá no cliente, o cliente não, não quer receber, se nega a receber. Esse produto vai ter que voltar na cadeia, exatamente no sentido inverso, né? Por isso que a logística é inversa. Vai, vai ter que voltar, inclusive é, é, financeiramente, né? isso vai ter que ser, às vezes contabilmente, isso vai ter que ser também retirado ou vai ter que ser invertido ali naquela logística, naquela sequência que estava estabelecida. Exatamente nessa, nesse retorno, no caminho exatamente inverso, tá? Quando a gente fala de logística reversa, isso tem mais a ver com questão da sustentabilidade, com os resíduos, né, sustentabilidade, com os resíduos sólidos, né, quando a gente estuda política nacional de resíduos sólidos, a gente vê que a logística reversa é um instrumento da política nacional de resíduos sólidos e a lei 12.305 de 2010, que é a lei que institui a política nacional de resíduos sólidos, ela é, submete alguns produtos previstos lá no artigo 30 a essa logística reversa. Ou seja, são produtos que depois de utilizados pelos usuários, eles devem ter suas embalagens, as suas, os seus resíduos, é, retornados dentro da cadeia produtiva, para o setor produtivo. Por quê? São produtos que apresentam algum tipo de característica de periculosidade, é, alguma característica que os impedem de ser descartados em conjunto com o lixo comum, entre aspas, tá? Então, pilhas e baterias, por exemplo, você tem metais pesados lá. Você não pode pegar uma pilha e jogar no lixo. Você tem que fazer o quê? Você, como usuário, como consumidor, tem que retornar para a cadeia produtiva. Você vai levar, por exemplo, em um ponto de coleta desse local os comerciantes, distribuidores vão pegar, ou então os fabricantes, importadores, né, vão pegar diretamente desse ponto de coleta. A ideia é que retorne esse material, retorne lá para quem fabricou, quem importou esse produto. E aí essa pessoa que fabricou, que importou, que se for um produto importado, que vai ter que dar a destinação adequada. Não é você como usuário final. Por isso que a logística reversa, né? Você, é, se fosse a, seguir a logística comum dos resíduos, você descartaria no lixo comum mas você vai reverter esse processo para o setor produtivo. Ela não é necessariamente inversa, porque você não precisa necessariamente voltar com esse produto exatamente da mesma forma na cadeia. Né? Então você comprou lá a pilha numa farmácia. Você não precisa descartar nessa farmácia. Às vezes a farmácia nem vai ter ponto de coleta. Você pode descartar, por exemplo, num ponto, num ecoponto lá no ponto de coleta, e eles vão fazer esse retorno para os fabricantes depois da pilha. Tudo bem? Além disso economia da manutenção, e operacionalização da edificação, redução de energia e água nas contratações de obras e serviços de engenharia, por meio de tecnologias práticas e materiais que reduzem o impacto ambiental. Isso aqui é muito a ver com a construção civil, né, com a questão dos edifícios aí da Caixa, tá? Isso tudo, pessoal, tem a ver com aquela primeira diretriz, né? A responsabilidade social ambiental e climática nos negócios, processos e atividades e relacionamento. Agora, a gente vai falar um pouquinho, dois slides só, sobre acesso aos serviços financeiros e oportunidades de desenvolvimento econômico, tá? Que tem a ver com uma das diretrizes que a gente viu também, certo? Nesse sentido, a Caixa afirma que promove o acesso da população de baixa renda e situação de vulnerabilidade e a bancarização, que eu já comentei, né? sobre isso a bancarização esse processo de inclusão da população dentro do sistema bancário ampliando o acesso dessa população ao sistema financeiro como um todo aos serviços financeiros tá a Caixa também busca mitigar as desigualdades ampliando o acesso a crédito para famílias com baixa renda com situação de vulnerabilidade em todo o país por meio da gestão de programas de transferência direta e indireta objetivando promover a superação da situação de vulnerabilidade social então, muito a ver com o social aqui também. Realiza investimento socioambiental por meio de recursos próprios, priorizando o apoio a projetos que beneficiem esses grupos em situação de vulnerabilidade. Disponibilizar aos públicos, por meio da, do site, da Universidade Caixa, do portal da Intranet, material informativo de educação financeira, oportunizando conhecimento para essas pessoas promove o jogo responsável vamos lembrar que a caixa promove jogos loterias né a gente tem as loterias da caixa mega sena aí né e outras é, que são promovidas pela caixa é, então cuidado com afirmações da banca que digam que a caixa não promove jogo porque é proibido no Brasil cuidado com isso tá a gente tem algumas proibições no Brasil cassino é proibido e tal mas ó o jogo responsável é estimulado aqui né é, é preconizado aqui pela é, pela Caixa na sua PR e disponibilizando instruções preventivas e de tratamento aos danos relacionados a jogos, tá? Principalmente pela questão do vício, é, é, da questão da, da, da perda econômica, né, que pode ser ocasionada aí pelo vício dos jogos. A Caixa também promove o acesso à moradia segura, adequada a preço acessível. A gente tem os programas sociais, né, de moradia, etc., produtos de crédito imobiliário. E atua na viabilização da expansão e modernização da infraestrutura do país, muito em função é, dessa possibilidade de acesso né, à população dessas oportunidades de desenvolvimento socioeconômico, certo? É então, uma diretriz mais geral aí é, eu passei mais rapidamente, né? Porque são parecidas né, as diretrizes aqui são sempre relacionadas a essa vertente social. E agora, pessoal, para é, finalizar. A questão das diretrizes, nós vamos ver alguns pontos a mais sobre gerenciamento de risco, né? Eu falei que eu falaria um pouco de uma forma um pouco mais aprofundada sobre isso, tá? Quando a gente fala de risco, pessoal, o que, que é risco, né? Bom, a gente pode ter várias definições, na verdade, é, mas geralmente o risco tem a ver com alguma incerteza no processo. Se você tem alguma incerteza no processo, você tem um risco envolvido, tá certo? Porque o risco ele é um produto da probabilidade de um determinado evento acontecer, pela consequência ou pela uh, severidade das consequências, pela gravidade das consequências é, dessa, dessa situação, se ela se concretizar. Então, se eu digo assim para vocês: olha, qual é o risco de vocês. Qual é o maior risco, né? Ou qual é o meio de transporte, melhor dizendo, qual é o meio de transporte que oferece o maior risco de morte? para os usuários, né? Ou qual é o meio de transporte que oferece o menor risco de morte para os usuários? É, avião ou automóvel? Qual deles oferece o maior risco? Podem responder. Pessoal, é, o avião ele representa um meio de transporte que oferece menor risco aos usuários do que os automóveis, tá? Na verdade, o avião está entre os meios de transporte mais seguros. Por quê? Se a gente pega essa equaçãozinha aqui, né? A gente sabe que se acontecer um acidente de avião, a severidade é que as consequências, a severidade é alta aqui, né? É muito alta. Geralmente, de fato, os acidentes de avião acarretam em morte. Dificilmente a gente tem um acidente de avião sem morte. Porém, se a gente vai para o outro lado aqui, para outro fator, fator aqui desse produto, a probabilidade de acontecer um acidente de avião ela é muito baixa. Né? Se a gente contabiliza todos os, os voos que acontecem todos os dias, né? milhares de voos todos os dias, a todo momento, e, e os acidentes que de fato acontecem, né? a quantidade de acidentes que de fato acontecem, a probabilidade é muito baixa. É que também chama atenção né então às vezes a gente fica sabendo é, que aconteceu um acidente e tal porque chama atenção mas é, por exemplo acidente de automóvel todos os dias acontecem milhares de acidentes de automóveis com motes né? é, avião a gente não fica sabendo de milhares de acidentes todos os dias pode acontecer né sempre um acidente ou um outro mas é, é muito mais difícil tá então dentro dessa balança quando a gente pega faz esse, esse balanceamento aqui esse, essa questão da probabilidade da pouca chance de acontecer tem um peso muito grande, então o risco vai lá para baixo. Para automóvel é o contrário. A chance de acontecer, né, uma, um acidente com morte, ele é menor do que com um avião, claro que não é baixo necessariamente, mas acidentes com automóveis que não ocasionam morte são corriqueiros, né? Acidentes é, todos os dias a gente vê algum acidente aí uma batida e tal que não ocasiona morte, mas são muitos e muitos e muitos acidentes por dia. Então, é, bem, como você tem um espaço mostrar muito grande, você vai ter necessariamente também um monte de acidente com um aí de automóveis. E aí esse risco vai lá para cima, certo? Então, o risco ele sempre tem a ver com essa questão da probabilidade, da incerteza de acontecer. Se fosse certeza, não ia ter risco, né? É, e eles devem ser gerenciados para eles serem tratados, né? Para que sejam cada vez mais diminuídos, o risco seja cada vez menor, seja diminuindo a probabilidade de acontecer, seja diminuindo a severidade das consequências, caso ele aconteça, caso a situação aconteça, se concretize. Tá bom? Bom, feita essa, esse disclaimer, essa introdução, a PRSAC, ela prevê, ela veda, na verdade, ela proíbe práticas que não estejam aderentes às exigências de caráter social, ambiental e climático. É, então, práticas que ofereçam, por exemplo, alto risco de um desastre ambiental, Será que a caixa vai financiar um, uma atividade dessa? Será que ela vai fazer uma parceria com essa empresa? Provavelmente não, tá bom? A caixa se reserva o direito de avaliar os riscos sociais, ambientais e climáticos em seus relacionamentos e definir sobre o fornecimento ou não de crédito, financiamento ou relacionamento com essas empresas de acordo com os riscos. É o que eu comentei, né? Pô, é uma empresa que tem um alto risco de promover um desastre ambiental, que ela tá é uma empresa mineradora que não está respeitando a legislação ambiental. É, vai, vai dar M né vai dar ruim é, a caixa se reserva no direito de não firmar compromissos com essa empresa tranquilamente tá ainda dentro dessa perspectiva a PRSAC prevê que análise e monitoramento desses riscos né a gente está falando risco social ambiental climático deve considerar critérios e mecanismos específicos de avaliação de risco a PRSAC ela detalha esses critérios específicos de avaliação de risco não ela não traz esse detalhamento, ela só prevê que critérios específicos têm que é, ser estabelecidos ou que são considerados aqui na avaliação desses riscos, tá bom? Além disso, esse gerenciamento de riscos deve refletir aspectos relacionados aos impactos decorrentes dessas atividades, considerando a eficiência no consumo de energia, dos recursos, a utilização de fontes renováveis de energia, a gestão adequada de resíduos, tudo isso tem muito a ver com o ambiental, ó mas esse aqui tem mais a ver com social, né? combate ao trabalho análogo a escravo, ao trabalho infantil, à exploração sexual, violação de direitos e garantias fundamentais, promoção de práticas de diversidade e inclusão, ainda em relação ao social, cumprimento das obrigações trabalhistas, as NRs, né? as normas regulamentadoras de saúde, segurança ocupacional, saúde e segurança do trabalho, aspectos sociais, ambientais e climáticos, nos processos de contratação, Utilização de técnicas de construção ou reformas é, consideradas as particularidades de cada local, né? novamente, aqui em relação aos locais, às, às, aos edifícios né, que a Caixa utiliza. E ela ainda considera algumas ações relacionadas especificamente aos seus fornecedores, dentro dessa prática de gerenciamento de riscos. Tá? Ela preza pela conduta ética no relacionamento, especialmente em relação ao combate à corrupção, adotar mecanismos que mitigam, ou seja, que atenuem, que diminuam o não atendimento às normas relacionadas à segurança do trabalho, às obrigações trabalhistas, não contrata ou realiza parcerias que utilizem mão de obra infantil, mantenham empregados menores de 18 anos em trabalho noturno perigoso ou insalubre, mantenham menores de 16 anos é, em. Algum tipo de trabalho, salvo na condição de aprendiz a partir de 14 anos. Por quê? Porque isso aqui é norma trabalhista. A CLT prevê essas normas. Né? Não pode é, não pode ter. Uh, uh, não pode haver o uh, um emprego né, de menores de 18 anos em, em situação perigosa ou insalubre. Certo? Nem trabalho noturno. Não pode empregar menor de 16 anos só na condição de aprendiz, que pode, a partir de 14. Menos de 14 de forma alguma. Então é claro que a, pra, a caixa, né, ela não vai contratar ou realizar qualquer tipo de parceria com empresas que descumpram a, tra, a legislação trabalhista. Então assim já já estava expresso, já estava colocado em outras partes, mas ela quis reforçar isso aqui, né, quis detalhar um pouco mais, tá? Mas é o que eu falo. Basta lembrar que as obrigações trabalhistas devem ser consideradas. Né, não precisa memorizar todo o texto aqui da norma. Também não contratar ou realizar parceria, parcerias com empresas que utilizem mão de obra em condição de trabalho degradante ou análogo à escravidão, práticas discriminatórias é, de qualquer tipo, né? Evidentemente. Exigir de todos os fornecedores assinatura de termo de recebimento, ciência e adesão do código de, código de conduta do fornecedor, né? Como a gente está falando especificamente de fornecedores, a Caixa tem um código de conduta que tem que ser assinado antes de qualquer tipo de início de atividade com esses fornecedores, tá? dar ciência às empresas participadas dos termos de código de conduta e recomendar as, a adoção de práticas alinhadas, ou seja, as, as empresas que assinem ali o código é, devem sempre seguir tais práticas. Tá? É, e a Caixa ainda afirma categoricamente que não se admitem exceções em relação a essas práticas, tá pessoal? Não, nossa ficou horrível aqui minha letra, né? exceções. Não se admitem exceções em relação... Ah, eu, eu, lógico que eu, eu coloquei um não sei, cedilha mais aqui nas exceções, né? Deixa eu fazer de novo. Exceções. Não se admitem exceções em relação a essas práticas... A essas ações relacionadas aos fornecedores aqui colocadas, tá? Então cuidado, porque quando a gente estuda muitas matérias, a gente vê, olha, para toda regra tem uma exceção, né? Então, às vezes a banca vai querer brincar com isso, vai falar, olha, não pode isso, mas tá... não, não tem exceção, tá? Pô, contratou é, mão de obra é, infantil, claro que a, pra... a Caixa não vai fazer nenhum tipo de parceria, tá bom? É, nenhuma dessas disposições aqui admite exceção. Tá ah, bom, aqui já comentei, né? Só para finalizar, os novos investimentos a serem realizados em companhias em que detêm os direitos de sócio pela Caixa, é, ou então que tem algum tipo de poder é, de eleger ou destituir a maioria dos administradores, etc., devem ser precedidos de avaliação para verificar o grau de aderência à PRSAC. Mais uma disposição aí final prevê, prevendo que é, sempre que a, a Caixa vai fazer novas parcerias, né? Ou investimentos, ela observe né, se, de fato, aquela situação faz sentido de acordo com as diretrizes da PRSAC. Qual é o grau de aderência? Quão aderentes a à estão? está aquele parceiro, está aquela, aquela outra instituição? Tá certo? Vamos fazer questões aqui sobre as diretrizes da PRSAC para a gente finalizar este bloco denomina-se responsabilidade social ambiental climática, RSAC, o modelo de gestão e realização de negócios da empresa que incorpora considerações econômicas, ambientais e de sustentabilidade em seus processos decisórios, bem como a responsabilidade pelos impactos de suas decisões e atividades na sociedade e no meio ambiente. E aí, tá certinho? Tá certo, né, pessoal? Só que não, né? Cuidado, pessoal. Olha, considerações econômicas ambientais e de sustentabilidade, será que era isso mesmo? A gente está falando de responsabilidade social, ambiental e climática. Então as considerações, elas são também ó, sociais, ambientais, beleza, e climáticas. Cuidado, tá? Cuidado com a redação. Tem que ler sempre com muita atenção, porque a banca pode fazer questões desse tipo, trocando uma palavra ou outra, tá? A Caixa mantém, aprimora e implementa sua política de responsabilidade social, ambiental e climática, visando garantir, entre outras diretrizes, que as ações sociais voluntárias promovidas por empregados da Caixa sejam incentivadas como meio de gerar valor para a sociedade. De fato, é uma das diretrizes da PRSAC, né, que seus empregados promovam ações sociais voluntárias. Isso está correto, vale a pena sempre ler e reler aquelas diretrizes da PRSAC, tá bom? A própria Caixa realiza inventário de emissão de gases causadores de efeito estufa e considera seu resultado em seu planejamento estratégico. Perfeito. A gente viu que é uma das funções da Caixa, né, aquele balanço entre é, emissões, é, entre o que eventualmente foi removido, né, naquele determinado período, que a gente chama de inventário de emissão de gases de efeito estufa. E a Caixa deve realizar isso. A Caixa atua com vistas a contribuir para a promoção do desenvolvimento. Nacional sustentável, considerando entre outros aspectos a geração de resultados sustentáveis no curto prazo. E aí, será que tá certo? Não, né, pessoal? Por quê? Porque o que diz a diretriz é a geração de resultados sustentáveis ao longo do tempo e não no curto prazo. Por quê? Só o fato de ser sustentável já. Uh, diverge né, da ideia do curto prazo sustentável prever-se a perenidade, né, a continuidade desse desenvolvimento. Portanto, questão é, errada aqui esta. E vamos para a próxima. A Caixa promove, peraí, que o sumiu aqui para mim. A Caixa promove o acesso a, da população de baixa renda e ou, em situação de vulnerabilidade, à bancarização, estimulando a inclusão financeira e socioeconômica. Perfeito, né? esse processo de bancarização é justamente essa ideia de inclusão da população aos serviços financeiros, tá bom? Uma vez que cassinos e jogos públicos em geral são proibidos no Brasil, a Caixa preconiza não realização de jogos, disponibilizando instruções preventivas e de tratamento aos danos relacionados a jogos. Errado, por quê? Essa parte final está certa, né? ela de fato disponibiliza instruções preventivas e de tratamento, mas ela não preconiza não realização, ela, na verdade, prevê. E promove o chamado jogo responsável. Certo? Então, é errada. A Caixa precisa de autorização do Ministério da Economia para avaliar os riscos sociais, ambientais e climáticos em seus relacionamentos e definir sobre o fornecimento ou não de crédito, financiamento, relacionamento com empresas, pessoas e fornecedores de acordo com os riscos identificados. Pessoal, não há que se falar em autorização do Ministério da Economia. Tá? A própria Caixa se reserva o direito de fazer essa avaliação. Portanto, errado. Inventou aqui, né? Invenção da, da banca examinadora aqui. A Caixa é proibida de contratar empresas que descumpram a legislação trabalhista. Olha, pessoal, cuidado com esse tipo de afirmação, né? É, não é que ela seja proibida de contratar empresas que descumpram a legislação trabalhista. Isso não está na PRSAC. O que está colocado na PRSAC é que a Caixa vai adotar mecanismos que mitiguem o não atendimento às normas de segurança do trabalho e à legislação trabalhista. Claro, a gente viu lá no caso de descumprimento de obrigação, é, aqueles mais severos, né, contratação de mão de obra infantil, etc. É, a Caixa fala que ela garante que não faz isso, né. Mas ela não fala assim, é, da forma como está colocada a frase, né, não é o que está na política de responsabilidade social, ambiental e climática. Claro que se a Caixa constatar ela vai, é uma, uma situação mais severa, ela vai romper o vínculo. Mas vamos lá, uma empresa, por exemplo, ela descumpriu uma legislação trabalhista porque ela atrasou o 13 terceiro do funcionário. Uma empresa, e a, e a Caixa tem parceria com essa empresa. É, a Caixa vai romper a relação porque a empresa atrasou um 13 terceiro? Ah, ela vai pagar uma multa lá e, e depois, boa, normalizou a situação, né? Não foi uma, uma grande coisa assim. Então falar que a Caixa é proibida de contratar empresas que descumpram a legislação trabalhista não é o que está colocado na PRSAC dessa questão está errada. beleza e a gente finaliza por aqui Espero que tenham, espero que tenham compreendido nos vemos aí no, no próximo bloco Bora lá pessoal falar agora sobre monitoramento, avaliação da efetividade e revisão da política de responsabilidade social ambiental e climática da caixa. É um bloco bastante curto, mas é super importante, que traz um ponto que eu acho que é a cara de prova que a gente tem que se atentar. Beleza? Joga na tela para a gente ver no detalhe. A primeira informação que eu queria trazer para vocês diz respeito ao monitoramento e avaliação da efetividade da, da política, da né? Toda política ela deve ser monitorada e avaliada para que se atinja a melhoria contínua, né? para que é, ela possa se identificar os pontos de melhoria e ela evolua ao longo do tempo. A mesma coisa aqui em relação à PRSAC e sobretudo em relação à efetividade, se ela está de fato é, trazendo efeitos positivos na sociedade. Tá? Então essa avaliação da aderência e efetividade da PRSAC subsidia, ou seja, auxilia as discussões acerca da responsabilidade social, ambiental e climática na Caixa, possibilitando a revisão e correção tempestivas, ou seja, em tempo adequado, de, das deficiências que sejam encontradas. Nesse contexto, a Caixa assegura transparência no cumprimento de sua política e das diretrizes da PRSAC, por meio da divulgação eficaz, oportuna, clara, verdadeira, precisa e tempestiva dessas informações que propiciem o acompanhamento e entendimento do desempenho da empresa em relação a esses aspectos né, econômicos, financeiros, sociais, ambientais e climáticos, para que, de fato, é, essa política seja é, analisada ao longo do tempo, né, numa perspectiva histórica. Vamos lembrar que é uma política relativamente nova, tá? É a PRSAC aqui da Caixa. Então, é, ao longo do tempo é que isso vai se, ser, ser avaliado para ver a, a evolução, a pertinência ou não e a aderência em relação aqui à a, a PRSAC por parte da Caixa e de seus agentes. O monitoramento da PRSAC é realizado por meio do acompanhamento da tempestividade e do cumprimento das ações com vistas à efetividade da política da Caixa. E... A partir das informações recebidas pelas áreas responsáveis pelas ações, né, para implementar de fato a política, vai ser elaborado um informe semestral à alta administração da Caixa. Então, cuidado que a gente tem que ter aqui, principalmente, é a frequência desse informe. Esse informe, ele vai ser semestral. A cada seis meses, vai se gerar um informe informando, né, relatando a alta administração. O quão uh, adequada, o quão uh, tempestiva, o quão aderente está sendo a política de responsabilidade social, ambiental e climática da Caixa. Tudo bem? E aí, é claro que ações vão ser tomadas a partir disso para a correção das, uh, das deficiências encontradas. Uh, a ideia, justamente, de monitorar é corrigir. Tá bom? E aí, pessoal, esse aqui é o ponto mais importante. Que Desse bloco que eu queria destacar para vocês, tá? Fazer um asterisco aqui, isso aqui tem a cara de prova. É a frequência de revisão da PRSAC, né? A gente tinha uma política de responsabilidade ambiental antes da Caixa que tinha uma outra frequência, não vou nem comentar para não confundir, tá? Mas nesta aqui, ó, na PRSAC, na vigência atual, na redação atual, ela deve ser revisada a cada pelo menos três anos ou quando dá ocorrência de eventos relevantes, tá? E quais são esses eventos relevantes? Olha, segundo a própria norma, né, Alguns exemplos, olha, oferta de novos produtos e serviços sempre ó, relevantes, né? Então, novos e produtos considerados relevantes, modificações relevantes nos produtos, serviços, atividades ou processos eh, da caixa, mudanças significativas relevantes no modelo de negócios da instituição, no planejamento estratégico corporativo, reorganizações societárias significativas. Mudanças políticas legais, regulamentares, tecnológicas, mudanças de mercado, alterações significativas nas preferências do consumo, né, que vão impactar de forma relevante os negócios da Caixa, alterações ou alteração da dimensão, aqui faltou um O, né? Da dimensão é, exposição e, e, a, em relação à dimensão e à exposição aos riscos social, ambiental e climático. Alterações que sejam consideradas também ó, sempre relevantes, né? Essa palavrinha relevante, ou, ou relevante ou significativo, significativo, ou algo, algum sinônimo tem que estar presente na frase, na qualificação, para você identificar se é um de fato um, um, um elemento né, que vai ensejar a revisão da PERSAC. Então assim, ó, ela tem que ser revisada a cada três anos, necessariamente né, no máximo, né? E. Tem que ser revisada quando dá ocorrência desses eventos relevantes. Mas é, tem que ser algum evento relevante. Ah, a Caixa passou a, a oferecer um novo produto, qualquer, né, que não tem essa característica de ser relevante, significativo, não vai revisar a PRSAC só por conta, por conta disso. Tudo bem? Era isso, pessoal. Só isso, tá? Bora fazer a questão aqui para finalizar. O monitoramento da PRSAC é realizado por meio do acompanhamento da tempestividade e cumprimento das ações com vistas à efetividade da política na Caixa. sendo que, a partir das informações recebidas pelas áreas responsáveis pelas ações, é elaborado em forma anual à autoadministração. Não, em forma semestral. Depois que a gente faz assim na hora, né? fica facinho, né? Quero ver na hora da prova. A PRSAC deve ser avaliada sempre que houver modificações relevantes nos produtos oferecidos na Caixa. Perfeito, né? ó a palavrinha aqui. Ó. Tem que aparecer uma palavra dessa na prova, tá? A PRSAC pode ser revisada a cada dois anos. E aí? Será que tá certo? Tá errado, né, pessoal? A cada três? Não, pessoal, tá certo. Por quê? Ó, pode ser revisada a cada dois anos. Perfeito. A frequência de três anos ela é mínima. Ou seja, a norma diz: olha, a PRSAC diz, a caixa tem que. A, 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 a PRSAC tem que ser reavaliada a cada três anos, no mínimo tudo bem mas se passa dois anos precisar uh, precisar e for oportuno revisar pode uh, além da possibilidade lá de algum evento relevante também certo fechamos por aqui desejo a todos aí ótimos estudos um grande abraço e até uma próxima tchau tchau